Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal GamerLil Games. É, tá chovendo, mas não é bug do Assassin's Creed, não. Dessa vez, nós vamos de Red Dead Redemption 2. E o seguinte, pessoal, quando o jogo saiu, né, eu comentei com vocês que eu joguei um pouco, fiz alguns conteúdos aqui, mas depois precisei vender e ficou por isso, né? Agora que nós estamos voltando, que voltamos, né, na ativa, pra valer, eu quero desvendar e registrar todos os mistérios do jogo, começando daquele que todo mundo mais gosta, o mais simples, né? Que na época eu também fiz, se vocês procurarem aqui, vocês vão ver que já existe este vídeo gravado no canal. Só que como o canal era novinho, pessoal, meu, tem 100 visualizações lá, tá ligado? E agora que, como eu falei pra vocês, a gente voltou pra valer, vamos registrar tudo bonitinho, em 4K, do jeitinho que vocês merecem, com a tecnologia que nós temos disponível hoje, né? Então, vamos lá. O mistério da vez, pessoal, é o OVNI, né? O OVNI da cabana. É provável que todo mundo já tenha visto, mas se você tá aqui mesmo assim, eu agradeço de coração pelo seu like, pelo seu comparecimento e apoio, tá? Bom, primeira coisa que você precisa saber, caso você ainda não tenha visto, né, esse easter egg, enfim, esse mistério, é a localização. E ela fica bem aqui no mapa, pessoal, dá uma olhada, ó. Beleza? Tá vendo essa palavra enorme aqui, ó? New Hanov, tá vendo? Fica entre o N e o O, beleza? Só você chegar pra cá. Caso você esteja muito longe, faça uma viagem rápida pra Emerald Station, tá? Chegando aqui, você vem pra cá, pipipi, papapó, e tá aqui, mano. É uma cabaninha bem pequenininha, tá vendo aqui? Do lado de um lago. Bom, chegando lá, vamos lá. Vamos fazer o passo a passo, né? Você vai saber que é o lugar quando você vê esse crânio de uma... Parece ser o crânio de uma criança, né, mano? Mano, essa chuva no jogo é absurda, né, mano? Cara, é muito lindo demais, tá vendo? Tem um crânio aqui, ó. Mas beleza, vamos lá. Essa é a cabana, pessoal. Bom, logo que a gente entra aqui, mano, já tem um ar diferente. Uma música meio que sinistra começa a tocar, vocês estão ouvindo aí? Bem de leve, né? Bem sutil. E vários corpos estão já em decomposição, mortos de uma forma que parece... Não sei, mano. Parece que tomaram veneno, sei lá. Tá todo mundo morto na cama, tá ligado? Então vamos dar uma olhada, ver o que a gente acha aqui primeiro. Tem nada. Ok. Na verdade tem, mas a gente já pegou tudo que tinha desse item. Opa. Pelo jeito não podemos pegar. Ó, tem umas poções, tá vendo? E a galera tudo morta, mano. Das coisas que tem aqui, aparentemente, eu não consigo pegar nada. Tá bom. E aqui no centro, olha só. Tem outro esqueleto. Mano, vamos dar uma olhada nisso aqui. Sermão misterioso. A segunda hora, sob a meia-lua, pelo grande amor e graça do nosso salvador, Kukowaba, viajante do tempo e das galáxias, nos despimos de nossas cascas corpóreas para que seu recipiente possa levar nossos espíritos ao reino prometido para viver em paz e em poder até o segundo milésimo ano, quando voltaremos pelo novo prometido e adoraremos novamente no topo do monte Shan. Regozijamos sempre em seu amor. Então, estão vendo ali, ó, a segunda hora sob a meia-lua. Isso significa 2 horas da manhã. Então, 2 horas da manhã, eles estão dizendo aqui que
falando, né, com, entre aspas, deuses, viajantes do tempo, das galáxias, os ET, tá ligado? E, ao que parece, esse pessoal cometeu aqui um sacrifício, tá ligado? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui, eu acho que não. O pessoal cometeu um sacrifício em conjunto, saca? Pra terem seus corpos, entre aspas, abduzidos. É um culto religioso, aparentemente, né? Tá, beleza. Então, é 2 horas da manhã. Então, o que, que a gente vai fazer? Vamos pra cá. Vamos ver aqui a hora que permite dormir, né? Vamos lá, fazer um acampamento. Eu não me lembro até que hora que ele permitia, tá ligado? Fazer... Esperar, né? Dormir, enfim. Vamos lá, dormir. Nossa, mano, ó. Madrugada, 5 horas. Eu acho que 5 horas não vai dar certo, mano. Mas vamos tentar. Eu acho que o ideal é a gente ficar até... Dormir, né? Até meia-noite. E depois esperar ali 2 horas da manhã. 5 horas da manhã é quase que amanhecendo, mano, praticamente, né? Então acho que não vai rolar nada, não. Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui, e aí... Bom, vamos dar uma olhada? Sei lá, mano. Let's go, girl. Eu acho que não vai dar certo, mas vamos dar uma olhada. Tá ali, ó. Deu certo, mano. Galera, olha só, mano. Que bizarro. Ô, na moral, mano, me arrepia, cara. Sério, me arrepia. Galera, basicamente... Basicamente não. Tem, literalmente, um OVNI acima de nós. Em terceira pessoa, não dá pra ver. Ó, quase que dá pra ver, ó. Só que o que a gente tem que fazer? Coloca em primeira pessoa. Mano, olha isso, guys. Cara, olha só. Literalmente tem um OVNI pairando a cabana. E... Se dá um tiro, será que foi alguma coisa? Pera aí. Não faz nada, mano. Mano, olha o barulho que... Se isso é uma referência a cowboys e aliens, ninguém sabe, mano. Mas tá ali, ó. Um disco voador pairando. E não interage com a gente, nada, tá ligado? Velho, isso é muito bizarro. E aí, quando a gente sai, ele vai embora, quer ver? Olha lá, foi embora. Cara, muito legal, né? Na minha opinião, cara, esse é um dos mais da hora que existe. E se eu não me engano, ele aparece de novo em uma montanha. E eu vou estar trazendo para vocês certinho, tá? Pessoal, muito obrigado mais uma vez por terem acompanhado comigo. Eu sei que é algo antigo, mas como tem muita gente sempre, né, iniciando a jogatina nesse jogo maravilhoso, eu acho sim que vale a pena a gente estar registrando tudo, tá? Lembrando que logo abaixo vocês têm um e-mail, que é o e-mail oficial do canal, né? Pessoal, qualquer mistério que vocês conheçam no jogo, tragam para mim, sério. Eu quero conhecer todos, gravar todos e trazer todos pra galera, beleza?
Ajudem aí e eu vou até comentar o nome de vocês, tal, aquela coisa toda, né? Pessoal, muito obrigado, vamos ficando por aqui. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!